primeira antes. Não tem que. Goles pequenos, Halfling. Ajuda a bebida a descer. Beba o resto. Sim, sim. Obrigado, Moira. Isso é tudo por enquanto. Os calmantes dela clareiam a minha mente por um tempo. Desde quando ela prepara eles para você? Vá direto ao ponto, Eivor. Me conte o que descobriu. Quais as notícias do norte? Os Pictos foram afastados. Nós tiramos vidas e tesouros deles. Faravid me pediu para entregar isto. Ele está me provocando! O Faravid põe veneno no vinho que me dá. Esses cálices são uma piada cruel. É um deboche! Nós pegamos alguns barris de vinho tinto franco. Ele disse que eram para você. Mas eu fiz ele abrir um casco. Nós bebemos juntos. Não tinha veneno. Fale sem rodeios, Eivor. Ele está tramando contra mim ou não? Ele guarda segredos? Me diga algo que seja útil. Agora você deve escolher entre a traição e a loucura. Entre a presa da serpente e a mordida de um lobo raivoso. Faravid quer que eu fique em silêncio, mas Halfdan espera a verdade. Se eu não tiver cuidado, as mentiras vão se acumular. Você ficou muito quieto, marca de lobo. Eu lutei ao lado de Faravid em batalhas difíceis e percebi que ele é um homem honrado. Não, não. Ele é engenhoso, aquele homem. Ele te enganou também. Você precisa ir mais fundo. Onde ele está agora? O que está fazendo? O combinado foi nos encontrarmos nas colinas. Ótimo. Vá até ele. Observe, escute. Revele as mentiras. Elas existem. Se você teme um veneno, Milord, desconfie de tudo, até dos tônicos da Moira. Impossível! A Moira está comigo faz uma era. Ela não é uma bruxa, ela é gentil e... Talvez você devesse falar com ela. Ela fica aqui em Doncaster, não muito longe daqui. Se descobrir algo, me procure ao norte de Doncaster. Um dos batedores de lá soube de algo preocupante. Vem aqui, Beonton. Vamos sair para um passeio até o templo. Melhor falar com a Moira sobre a bebida que ela faz para o Halfdan.
sabe como funciona. Resolve um ou dois problemas pra gente, recebe pagamento. Volte sempre que... A Moira não está. Essa carta veio de Wiki. Ela deve ter ido para lá. Tenho que ir a Wiki, achar a Moira. Abra as asas, Sunny. É um vilarejo pequeno. A casa da Moira deve estar perto. Saia daí, sua putinha de vagão! Ora, deixe essa mulher em paz. Se olharem para ela de novo, será a última coisa que... Moira, pode sair agora. Estaremos a salvo aqui. Obrigada, Eivor. Mil vezes obrigada, de verdade. E se te pedir para tomar o que você prepara? Eu tomaria com prazer, como já faço às vezes, para conferir se não está muito amargo antes de servir para o Halfdan. Sobre não existir uma cura para a doença do Halfdan, você diz que ele não bate bem da cabeça? Temo que sim. Minha mãe padeceu do mesmo mal. O corpo vai se entregando e a mente desmorona com o tempo. É uma coisa terrível. Pode curar a doença dele com esse tônico? Meu remédio é para aliviar a dor dele, não para curar. Receio que não haja cura para o que aflige o Halfdan. Melhor eu voltar até o Halfdan. Ele disse que estaria no Templo de Brigância. Meça as palavras ao tocar nesse assunto com ele, se for falar sobre isso. Ah!
Quem está aí? Halfdan, que bom te encontrar aqui. O Alimenta-Corvos voltou. Agora faça silêncio. Estou caçando um bando de traidores neste pântano. Quem te disse que havia traidores aqui? Meu batedor. Ele me pediu para encontrá-lo aqui, mas nem sinal dele. Dê uma olhada por aí. Me avise se vir alguma coisa. Eivor, vasculhe os pontos altos e mirantes daqui. Ele pode estar observando. Olaf! Fale com a gente. Onde você está? Olhada, Sunin. A vida dele está por um fio. Melhor levar ele ao chão. Achei o batedor, mas ele está gravemente ferido. Olaf. Pobre Olaf. Vou providenciar para ele um enterro com honras. Atravesse a ponte, velho amigo. Eu vejo você do outro lado. O Beonton pode achar quem fez isso. Pega eles, garoto. Bom, garoto. Siga o rastro deles. Pareje eles, garoto. Vamos pintar o chão com o sangue deles. Quem são esses que você suspeita de traição? Ladrões que roubaram os meus espólios. A trilha acabou, mas não tem ninguém. Aqui, uma entrada secreta. Podem estar escondidos lá embaixo. Esses canos estouraram e alagaram o túnel. Nem esta antiga obra romana suporta o beijo gelado da deusa do inverno. Olha lá. Os canos atravessam aquela parede. Será que... Deu certo. Temos que nos apressar. Eivor, tem algo ali. Espere, nós vamos achar uma passagem. Os romanos eram muito caprichosos. Esses cômodos são amplos e decorados, e têm canos de ligação. Mas eles enlouqueceram e sumiram com seus deuses.
É o que contam os livros da Moira. Ah, está vendo aqui? Espólios de guerra. Roubados de mim! Estou totalmente cercado, Eivor. Por tramas e intrigas. Quais reis e yaos não estão? Você tem um território vasto e rico. Todos os dias, decisões que eu tomo mudam milhares de vidas. É um fardo para poucos, mas eu carrego. Sim. Você falou com a Moira. O que descobriu? Ela tem boas intenções. Não creio que ela te envenenaria de propósito. Ela também disse que já viu a sua doença antes, na família dela. Disse que aparecia devagar, mas era incurável. Não. Não. Não é uma doença. É um veneno. De algum modo, estão me envenenando. Shhh. Escute. Devem ser os ladrões que roubaram meu tributo. Cheirando a armadilha. Calma. Tem alguma coisa errada. Marca de lobo e Hafda, bem-vindos! Venham encher a barriga de hidromel! Você roubou este tributo. Era meu por direito. Era destinado a mim. Não roubamos nada! Recebemos isto de Farvid, por uma batalha árdua! E você levou o meu batedor Olaf nessa batalha? Um irmão de guerra? Ele também teve que morrer por esse tributo? Aquele era o... Era o Olaf. Idiota desgraçado! A gente achou que era um ladrão! Os únicos ladrões são os que estão bebendo meu hidromel e babando a minha prata! Vocês, covardes e traidores! Isso é merecido, Yao. Nós demos nosso sangue e vencemos batalhas. Eivor, fale pra ele! Eles só pegaram a parte que era justa.
Vocês são os vermes traiçoeiros. Mas Eivor acha que merecem piedade. É o que vocês terão desta vez. Levem meus espólios para Doncaster e eu vou apagar este dia da minha memória. Isso eu não faço. É a nossa parte. Nós lutamos por isso. Matamos por isso. Sangramos. Se não ficamos com a glória, pelo menos merecemos-a. Já chega deste latido. Eles forçaram minha mão. Controle o seu medo, Halfdan. Pode envenenar a sua mente. Faravid matou esse homem, não eu. Ele forçou minha mão com afrontas e armações. Ele... Me desculpe, eu... estou com calor nestas peles. O dia deve estar esquentando. Você vai se encontrar com Faravid, não é isso? Sim, nas colinas. Sim, eu conheço bem o lugar. Fica na estrada entre York e Pickery. Pressione ele, Eivor. O máximo que puder. Não dê sossego. E me traga provas da traição dele, ou do que for. Traidores, ladrões. Não podem. Eles não podiam ter... É meu por direito. Sim, sim. Faravid, o rato. Palavras são veneno. O que você está vendo, Sumin? Eivor, vamos! Mergulhe aqui comigo nesta bebida dourada. Você chegou! Venha tomar um gole. Você já mergulhou em alguns chifres. Mas não afundei. Diga, meu velho amigo, gostou do cálice que dei de presente? Ele tinha outras coisas na cabeça. Seu homem Ulf, por exemplo. Ele morreu protegendo os espólios que roubou do Halfdan.
Ulf. Pobre Ulf. Eu avisei para segurar a língua, mas ele põe ela para fora feito um cachorro babão. O Halfdan sempre se irritou fácil assim? Não. A riqueza e a glória o transformaram em alguém novo. Não é o mesmo homem que costumava ser. As canções dos escaldos e o brilho da prata mudam até as melhores pessoas. Ele era um homem feroz no passado, mas ele perdeu a garra que tinha. É cuidadoso demais. Ele fica ruminando e hesitando. Que lugar é este? Eu esperava um exército pronto para fazer guerra. Este foi nosso primeiro acampamento na Nortúmbria. Vim aqui com Halfdan e seus irmãos, Uba e Ivar. Fizemos um cerco em York e botamos o rei Eila no chão frio. Bons velhos tempos, hoje tão distantes. O que é tudo isso? Minha parte do tesouro que pegamos nesses dias distantes. Enterrei aqui para algum dia difícil. O peso deste saco é pura prata. Pode pagar até um exército. Venha! Vejamos quem chega antes em York. Me faça lembrar da antiga glória. Você não tem chance, bêbado assim. Então beba também, pra ficar justo. O que está esperando, amigo Eivor? A chegada da primavera? Melhor não cair do seu cavalo. Vejo você em York. Está difícil de me acompanhar? Minha égua deve ter enchido a cara mais do que eu. O que nós vamos fazer em York? Você não disse. Visitaremos nosso rei subordinado Risha. Longo seja seu reinado. Não tenho homens para vencer os Pictos sozinho. Mas com Risha e o Fird dele, nós vamos acabar com eles. Você vai pôr até um fantoche de rei na luta, mas não o seu Yal? Shhh! Guarde isso pra você. As ruas têm ouvidos e as janelas... Eu não concordei com essa enganação toda. Você devia ter me dito isso antes. Ei, pô! Se eu fosse contar o plano todo, a gente nem ia sair do fogo do acampamento. Prefiro a luz do fogo à escuridão dos seus planos. Que isso não se repita. Hava o Rick! As coisas estão melhores agora.
Estou com medo de tomar até uma gota de vinho. Queria que tivesse Yu todo mês. O trabalho de Alice está me matando. Não se for acontecer como da última vez. Espere. Preciso te pedir um favor. Não mencione que o Halfdan desconhece nossos planos. Vai ser melhor assim. Ficou louco? Risha obedece ao Halfdan. Você colocaria o homem em grave perigo se ele contrariar o chefe. Risha não pode contrariar ordens que nunca recebeu, certo? Confie em mim. Eu assumo a culpa se o plano vir abaixo. Eivor, Marca de Lobo e o copeiro do Halfdan. Mas que surpresa curiosa. Espero que esteja tudo bem com você e York. Sim, a gente se vira. Com o pouco que ainda temos. Esta nova guerra deve nos deixar prósperos outra vez. Até o tributado ser levado. Essas palavras parecem meio azedas, rei. Não esqueça quem está no comando. Refresque minha memória, Faravid. Ontem era o Halfdan. Mas hoje, uns sussurros dizem que você está dando ordens. Estou confuso. Sim, você obedece ao Halfdan. E agora ele ordenou um ataque na fortificação dos Pictos em Magnis. Travar uma guerra dessa escala no norte vai exigir uma quantia pesada de prata e um grande efetivo de homens. Meus soldados e minha prata já estão empenhados. Eu espero mesmo de você. Eu ofereci minha ajuda também. A batalha tem de ser decisiva. Entendo. E você teria essas ordens do Halfdan por escrito, então? Direto do grande homem? Para deixar claro, Rei Risha, Halfdan não sabe de nada sobre o ataque. Nada mesmo? Isso é estranho, Faravid. Eivor se enganou, Rei Lorde. O Halfdan garantiu pessoalmente que você ofereceria suas tropas. É o que ele espera de você. Mas o Halfdan está doente e cansado. Não vamos incomodá-lo com preocupações, mas sim agradar com uma vitória. Me desculpe, Faravid, mas o dever me obriga a recusar. Sem ordens estritas do Halfdan, eu não vou arriscar tantas vidas. Você se recusa? Sim. Eu arriscaria minha riqueza e reputação se desse um exército a você. O Halfdan não quer isso. Ele precisa de um rei forte e leal. E você acha que sabe o que o Halfdan quer? Sem a aprovação formal do Halfdan, não posso ajudar. É arriscado demais. E afinal, ele é meu aliado. Vocês entendem. Devia quebrar seus braços por essa. O que quis fazer? Não vi motivo para esconder a verdade. Risha é um fantoche saxão. Ele tem muito mais a perder do que eu e você. Não podemos confiar nesse rato, Eivor. Ele pode falar do plano para o Halfdan e colocar a vitória em risco. A nossa vitória vai beneficiar o Halfdan.
Vamos conquistar a Nortúmbria para ele. E também a gratidão de todos os súditos saxões e noruegueses. Certo. Se falsificarmos as ordens do Halfdan, o Rishia vai aceitar. Rior, de York, pode nos ajudar. Ótimo. A taberna preferida de Rior é aqui perto. Procure por ele lá. Última vez. É. Me mostra o que tem adiante. A cerveja tá mais cara que pão. Era melhor no tempo do... Rior, bem onde eu esperava que estivesse. Ei, deuses, você chegou na melhor hora possível. Certo, então. O que é isso? Vá embora, ou se machuque, mas não incomode meus amigos. Vou incomodar quem eu quiser, depois de amassar a sua cara. Eivor, sempre lutando. Obrigado, Marca de Lobo. Eles vão acordar logo, logo. Com mais noção, espero. O que te traz de volta, York? Serviços secretos para o Halfdan. Preciso de um exército para enfrentar os Pictos no norte. Halfdan planejou um ataque sem poder bancar? Não é do seu feitio. Que fique claro, este plano é do... Faravid, não do Halfdan. Halfdan está sabendo desse plano ou...? Ele não sabe, mas me deu liberdade para agir, por motivos que não posso revelar. Sim, ouvimos os rumores. E nenhuma de nossas mensagens foram respondidas. Pode me ajudar com uma mentira? Me ajude a forjar ordens diretas do Halfdan, para forçar o Risha a cooperar. Vocês vão correr um grande risco. Tem minha gratidão. Podemos nos ver fora do Salão Real, depois que tiver os documentos. Consigo beber mais que uma Orok! Vamos! Vejam Eivor, vocês mesmos! Venha beber comigo. Bro.
louca é essa gente. Tome, pegue essa falsificação e reze para que o rei Risha não veja nada de errado. Creio que você sabe o que faz. Direto das mãos do Halfdan, como pode ver. Sim, sim. Bom, se os leais ajudantes do Halfdan se comprometeram com a luta, bem, minha ajuda terá seu preço. Se está falando de moedas... Vou lembrá-lo que seus soldados são meus. Do Halfdan, meu bom homem. Soldados do Halfdan, pois as ordens são do Halfdan. Correto? Estou brincando. Apenas. Tudo em ordem, então? Se o Halfdan ordenou, eu chamarei o meu Firth e você terá o seu exército para lutar. Ótimo. Que eles marchem de imediato. Isso tem que ser rápido. Tão logo eles forem reunidos, Lorde Faravid, e não antes. Eivor, você tem um momento? Encontro você em Stainwick. Faravid é um homem do Halfdan, assim como os Hemens de Nottinghamshire. E nós aqui, em York. Mas você não. Vamos conversar ou dançar em volta do assunto? Por quem você luta, de verdade? Eu luto por mim e pelo meu povo. Como devem os grandes líderes. Por que questionar minha lealdade? O que você quer? Foi uma pergunta inócua. Lealdade é uma palavra que escorrega dos lábios como mel. Tem um sabor doce, mas nunca dura. Há coisas em ebulição na Nortúmbria, fora de vista até para você. Preste atenção e cuide-se. Faravid deve estar esperando em Stainwick. Kann oft sterben, ungladliche.